our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Estamos aqui em Santo Amaro do Maranhão, já nas dunas dos Lençóis Maranhenses. Estamos já num passeio de dia inteiro até o pôr do sol. Essa é a nossa primeira parada para banho aqui na lagoa, que se forma com a água da chuva e do lençol freático, que está embaixo de todos os lençóis aqui, né? As dunas têm um grande lençol freático e quando chove ele transborda e formam essas lagoas aqui. Algumas duram o ano inteiro, outras duram só a temporada de chuva mesmo. Até a gente está em junho de 2024, até meados de setembro é possível aproveitar as lagoas formadas aqui nos Lençóis Maranhenses. Nós chegamos ontem à noite, viemos dirigindo de São Luís até aqui. Teoricamente é um trajeto de 3 horas, 3 horas e meia, mas a condição das estradas, a chuva forte que a gente pegou no caminho e o caminho que a gente errou, a gente levou 7 horas para chegar. Mas chegamos, tá tudo bem. Nós estamos na pousada Viva Santo Amaro, é uma pousada nova que fica na Rua da Estrela, perto do centro, bem no centrinho ali da vila, né? Perto da praça onde tem os bancos e farmácias e tudo mais, onde o pessoal está se organizando para fazer festa junina. Ontem já teve festa. A diária que está custando nessa pousada que a gente está agora em junho de 2024, R$280 com café da manhã. O quarto tem ar-condicionado, frigobar e tá tudo novo, tudo novinho mesmo. Ela acabou de ser inaugurada ou reformada, né? Tem uma piscininha pequena para quem tem criança. A gente conseguiu deixar o carro na garagem da pousada mesmo. Eles têm um outro espaço perto da piscina ali que dá para deixar o carro. O que mais? Alguns quartos têm TV. O nosso quarto não tem TV, mas tem quarto com televisão. E é isso. Café da manhã é bem farto, sim. Tem tapioca, cuscuz, fruta, suco, pão, frios e ovos também. Ela faz ovos mexidos, café, leite, chá.
E o que precisar de alguma coisa diferente, também pode solicitar que eles fazem. Pesquisem no Airbnb, ela não está no Booking ainda, ela está no Airbnb. Você pode pesquisar direto no Google que vai achar, Pousada Viva Santo Amaro, tá? Esse passeio de dia inteiro agora na alta temporada custou 150 por pessoa. Tem que pagar, além disso, R$10 pela pulseirinha do ICMBio para entrar no parque, tá? E mais R$10 para um barquinho que a gente vai atravessar para o almoço. E lá a gente faz uma parada e fica também o restante do dia. O pessoal do passeio traz água à vontade, então não precisa se preocupar com água se não quiser. Eles trazem. Eles trazem as cadeirinhas de descanso aqui, montam um guarda-sol também. E eles também têm boias para a gente ficar aqui na água. Certo, gente? É isso. Agora nós estamos em Barreirinhas, no Maranhão. Estamos aqui no Chalé Marinas, é uma pousada que fica à beira do Rio Preguiças. Aqui atrás está o Rio Preguiças, tá bom? E vou mostrar para vocês aqui a pousada, o café da manhã, o passeio de barco que a gente fez hoje para o povoado Tapuio, que é uma ilhotinha no meio do rio. A gente não fez o passeio que vai para Caboré,
que é um passeio de dia inteiro, mais longo, faz várias paradas, porque é uma lancha rápida e ela bate muito. E eu não tenho mais condições de fazer passeio de lancha, assim, que bate muito por conta de hérnias que eu tenho aqui na lombar, né? Tenho mais de uma hérnia na lombar e elas estão bem inflamadas agora. E eu estou sentindo bastante dor, então eu estou tentando fazer só os passeios que não causam mais dor, não pioram a minha condição, né? Então a gente fez um passeio privado de lancha, que era bem um pedacinho bem pequeno de lancha, 15 minutinhos. Passamos a manhã e a tarde lá nesse povoado, a gente caminhou por lá, conheceu o pessoal, almoçou e voltou. Tomou banho de rio, ficou tomando banho de rio lá e voltou. E aí terminamos o dia aqui na pousada. A pousada oferece caiaque, tá incluso já no preço da diária. E aí a gente andou um pouco de caiaque aqui na beira do rio. E amanhã a gente já vai embora para Tutóia, que ainda é uma região aqui dos Lençóis, tá? Então amanhã tem mais região de Lençóis Maranhenses, né, no próximo vídeo. A pousada que nós estamos custou 615 duas diárias com café da manhã para o casal. O quarto tem frigobar e ar-condicionado, banheiro privativo. Só não tem TV, mas tem internet, que é de alta velocidade, e dá para assistir alguma coisa no aplicativo ou no tablet, se você trouxer, tá bom? E tá muito pertinho do centro, a gente anda 15 minutinhos, já tá no centrinho de Barreirinhas, já ali na beira do rio, lá no pier, com acesso fácil a comércio e tudo mais, a pé, não precisa se deslocar de carro. E a pousada também tem estacionamento, tá? Vocês vão ver tudo aí nas próximas imagens. Então é isso, fiquem aí com as imagens de Barreirinhas, aqui do Rio Preguiças. Se vocês gostaram do vídeo, deem um like, qualquer dúvida deixe nos comentários. E se ainda não é inscrito no canal e gostar dos nossos vídeos, se inscreva no canal também, tá? Beijo, fiquem com Deus. Thank you.
tell.